Fala galera do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Já se inscreva no canal e deixe seu like. Esse vídeo não é prejudicando filmes brasileiros. É sério. É porque o brasileiro tem talento. O pior é que ele tem talento, mas ele não usa. Eu vou entrar no português. Esses brasileiros têm talentos muito grandes. Esses brasileiros, eles têm uns talentos muito grandes, mas não sabem usar para filmes. Então esses portugueses de Portugal usam lá por filmes sem drogas. O brasileiro lá, olha, o brasileiro quando não é filme de Titanic, essas coisas, é assim. Eis a droguinha, dá um cigarro aí, Zé droguinha. Dá um cigarro aí, tá ligado? Dá um cigarro aí. Tá ligado? É que a porra do filme não imagina que tem criança de 10 anos assistindo. Então, parem de fazer filme assim. Faz tipo Titanic, sem palavrão. Me dá raiva, mano. Que brasileiro tem a imaginação muito boa e cria essa merda. Não dá. É tipo isso aqui, ó. Tua mãe vendo tu assistir esse filme. Sérodes, Zurascreldo. Zurascreldo, Sérodes. O que você está assistindo, meu filho? Que filme é esse, Sérodes? Sérodes? Filme é esse, Sérodes? Sérodes, que filme é esse, Sérodes? Não, mas é um filme educativo aqui, tá passando pela televisão. Falou que é livre para todos. Que livre para todos, um filme... Rapaz, Sérodes, tu tá assistindo o filme, é Sérodes? Sérodes, tu me fala. Tá, Sérodes. Sérodes, você me paga, Sérodes. Miserável. Vai pro teu quarto. Bora, passa pro teu quarto, bora. Ai, ui, ai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não aguento. Não, mamãe. Ai, ai, ai. Mas tá bom. Desculpa, mãe. Então, não faz filme assim, brasileiro. Porque isso daí estraga a nossa popularidade. Até em Velozes e Furiosos tem essas coisas. Tá vendo, mano? Porque é chato, galera. É chato, é muito chato isso aí. Então, galera, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve, porque... Eita, minha mãe tá vindo. Minha mãe tá vindo. Ai, sério, eu vou morrer.